O Programa de Avaliação da Sustentabilidade do Ciclo de Vida pretende atender a uma demanda internacional que busca analisar o impacto dos produtos para a sociedade. O projeto foi lançado no dia 23 de maio em um evento na Universidade Federal do Paraná. A iniciativa é dos cursos de Engenharia Florestal e Industrial Madeireira em parceria com o Setor de Ciências Agrárias da UFPR. A avaliação do ciclo de vida, ele é hoje uma proposta, uma ação, metodologias de avaliação dos produtos desde a sua origem, uso até o descarte final. O professor Dr. Marcelo Langer, do Departamento de Engenharia Florestal da UFPR, explica a relevância da sustentabilidade para a sociedade. Nesse processo todo de ciclo, desde a origem até a sua morte, vamos dizer assim, até o seu fim, né, sua destinação final, nós tentamos definir então o impacto do produto e do seu processo sobre a vida do ser humano, sobre a vida do planeta, sobre a vida do meio ambiente, né, o quanto isso é benéfico ou não para a nossa vida, para a sustentação da nossa vida. E aí entra, então, o conceito de sustentabilidade. O sistema está sendo implementado na UFPR através de programas de extensão e mestrado e com apoio de empresas e centros de pesquisa interessados em sustentabilidade. O programa é interdisciplinar e está aberto para estudantes de toda a Universidade Federal do Paraná. Claro que as metas com essa crise hoje aí das universidades, a gente não sabe até onde vai ser importunada na execução. Mas a gente acredita, primeiro, na formação de pessoas que entendam a avaliação do ciclo de vida. Depois, fazer uma reflexão na sociedade, das pessoas que a gente tem acesso, da importância de fazer a avaliação do ciclo de vida. E atingir empresas, usuários, que eu acredito que seja um importante, né? Também presente na solenidade, o reitor da UFPR reitera a importância dos projetos desenvolvidos nas universidades públicas do país. Não importa o que se diga nesses tempos tumultuosos sobre a universidade pública brasileira, ela continua sendo um elo fundamental para o nosso país, para a nossa soberania, para o nosso desenvolvimento. Esse evento pode ser considerado, nesse sentido, um evento emblemático.